A gente está se encaminhando já para os 50 anos com videogame nesse mundo. E desde o Magnavox Odyssey, a gente teve muitas revelações e momentos bem legais. A mudança de visual e o gameplay em 85 lá no Super Mario, as histórias cinemáticas do Metal Gear Solid 98 e a alternância visual e gráfica com a chegada do PlayStation 2 no início dos anos 2000. Cada passo tem uma história e em cada história é uma vivência. E com jogos no mercado, temos algo que o envolve, o gênero. Você com certeza já ouviu falar sobre, ou até mesmo filtra jogos apenas por isso. Existem plataformas, FPS, MOBA, jogos de terror, roguelike. Todos esses gêneros eventualmente puderam se misturar e hoje a gente tem combinações que a gente jamais ia pensar em ver. E finalmente, quando os jogos pareciam começar a pender mais para os lados mais caóticos, no qual o jogador ia precisar vencer suas batalhas e seguir em frente, em 2012, uma pequena developer britânica chamada The Chinese Room, usando a Source Engine, criou uma experiência bem estranha para os padrões da época. I've begun my voyage in a paper boat without a bottom. I will fly to the moon in it. I've been folded along a crease in time, a weakness in the sheet of life. Now you've settled on the opposite side of the paper to me. I can see your traces in the ink that soaks through the fiber, the pulped vegetation. When we become waterlogged and the cage disintegrates, we will intermingle. When this paper aeroplane leaves the cliff edge and carves parallel vapor trails in the dark, we will come together. Dear Esther era uma narrativa simples com um gameplay mais simples ainda. O jogador precisava explorar uma ilha inabitada enquanto escuta um homem ler uma série de cartas para uma mulher chamada Esther. Pelo conteúdo delas, o jogo sugere que você é o marido e que sua esposa está morta. E assim você vai precisar coletar esses fragmentos dessas cartas espalhadas por essa ilha enquanto escuta a história se desenrolar e as coisas acontecendo ao seu redor. E apenas isso. Não tem combate, não tem itens para você carregar, não tem uma barra de vida, uma estamina, pontos de experiência, absolutamente nada. Tudo o que você precisa fazer é andar, como um simulador. Os simuladores, inclusive, eles já existiam desde 84 com o Fortune Builder, que foi um dos primeiros do gênero, e com essa ascensão, a gente teve muitos que se espalharam pelo coração de diversos jogadores. Para aqueles que gostam de pegar uma estradinha, temos o Euro Truck. Para quem prefere simular voos, a gente tem o Microsoft Flight. Para quem quer uma vida agitada na cidade grande, SimCity. E para quem quer uma longe de tudo, Farming Simulator. E claro, sem esquecer um dos mais famosos, The Sims. Todos esses jogos têm como base principal você ser o centro daquele universo e se sentir dono de suas ações, seja dirigindo um caminhão, avião ou controlando pessoas. Você meio que cria sua própria narrativa em detrimento de façanhas maiores de jogos com mais ação. Só que, após o radar dos jogadores não ser tão impactado diretamente com o Dear Esther, foi apenas em 2013 com Gone Home que expandiu esse universo aos jogadores.
O Going Home nos seus trailers indicava alguém em uma casa procurando por alguma coisa, enquanto uma chuva torrencial pulsava lá fora e barulhos estranhos ecoavam pelos interiores das paredes de madeira. Com a falta de explicação tangível vindo da Fulbright, o estúdio, os jogadores compraram aquela ideia e esperaram ansiosos pelos assustadores jumpscares que aquela construção os aguardava. Porém, no dia 15 de agosto, eles se surpreenderam, porque o jogo não tinha terror. Aliás, ele não tinha mecânica de ação, escape, luta, não tinha inventário, não tinha HUD, você basicamente só lia e andava, e interagia com algumas coisas no cenário. Isso porque na realidade Going Home falava sobre a irmã homossexual da protagonista, e como aquela revelação impactou toda uma família de ideais conservadores. Mas tudo isso é descoberto através de muita exploração, lendo diversos diários, ouvindo fitas de sua irmã e analisando o cenário em que a casa foi deixada. Como se alguém houvesse abandonado as pressas. Então, por mais que todo o cenário que foi construído tivesse dando essa ideia de um terror macabro, no fim era apenas uma história profunda, pequena, lenta e centrada na vida de Sam. O lead designer e programador da Fulbright, John Manor Hagen, disse que só foi ouvir o termo Walk Simulator em 2014, ao referirem ao seu jogo como uma experiência fraca, sem graça e sem qualquer apelo comercial. A falta de controle e opções de mecânicas do jogo dava aos jogadores mais acostumados com gêneros explosivos da época quase como um cinto de segurança num carro de Fórmula 1. Com isso, começaram a espalhar o termo pejorativo em relação ao título, aliado também a grande hate misógino por causa de sua temática. Essa era uma época em que Call of Duty estava bombando e todos os jogos de ação voltavam com várias força. Só que por mais que o termo tenha surgido da experiência traumática desses jogadores com Gone Home e a estranheza visão sobre Dear Esther, esse estilo de jogo não começou aí. Na verdade, ele começou muitos anos antes com, acredite se quiser, Doom. Doom foi um jogo que pautou como os FPS funcionariam. Também serviu de palco para pequenos jogadores criarem suas próprias fases ensandecidas. Porém, enquanto alguns iam pela linha mais lógica, com muito sangue e demônios, outros não. Lee Breton, o responsável pelo projeto do Game Tourism, basicamente é um mod que retira todas as partes mais complexas do jogo e transforma em literalmente um passeio no cenário. Ele diz o seguinte: o que eu descobri é que desenvolvedores AAA não sabem fazer um jogo sem combate, tirando jogos com corrida e esportes. Ele diz que gostaria da liberdade de apenas poder explorar e andar por aí sem receio de ter sua experiência prejudicada por inimigos. Em 2003 ele começou o projeto. E foi por volta dessa época que outros desenvolvedores começaram a sentir essa mesma necessidade de uma ausência de um combate e uma maior exploração ligada a um cenário bem construído com uma narrativa pesada. Então, começaram a formar seus estúdios indies, como é a própria Fulbright, que eu já mencionei, que ao cortarem ferramentas tradicionais desses títulos tipo AAA, como customização de personagem, combate e cutscenes cinemáticas, acabou sobrando apenas o que foi cunhado de Walking Sim. Mas o que exatamente é um Walking Sim, você pode perguntar? Ele é um gênero de exploração. E para quem quer analisar as nuances de cenário, entender a história pelo visual e entrar profundamente dentro daquela narrativa, é mostrar e você conseguir fazer muito apenas com o ver, com o aprender, com o explorar. O jogador geralmente ele lança dentro de um local a ele desconhecido. Pode ser uma casa vazia, como em Gone Home, uma floresta, como em Firewatch, ou uma estação espacial, como Tacoma. E a partir daí, o jogador tira a sua percepção daquele cenário e o seu entendimento através da história. Se você parar para reparar, todo jogo, em sua essência, é um walking sim, pois você está sempre precisando trafegar de um ponto A até um ponto B, com percalços no seu caminho. Sejam eles inimigos, estágios complicados ou até quem sabe algum tipo de plataforma. Em um walking sim, esses percalços são excluídos da conta final e a gente só fica com o grosso de caminhar e observar. Só que assim, os walking sims eles sempre flertaram com terror de certa forma. Como a figura que te observa no Dear Esther e no Gone Home com as suas menções à casa ser possivelmente assombrada. Só que, eventualmente, jogos como Amnesia e Outlast iam usar desse fator simplório na sua jogabilidade, pois o que a gente tinha de terror eram jogos em sua grande maioria que seu personagem ia munido com armas para se defender. Até mesmo nos mais survival horrors como Silent Hill, você ainda tem uma maneira de se defender. Só que o interessante de observar aqui é como a gente deu uma volta completa no eixo, com jogos nos quais as mecânicas de combate são excluídas e tudo que resta pro jogador é se esconder. Eu não tô falando que nem Amnesia nem Outlast pegaram ideias de Dear Esther Gone Home, até porque ambos esses jogos vieram depois, mas é interessante você ver como que, mesmo com o pensamento de terror, a ideia de combate foi excluída. E depois, eventualmente, a gente veio a ter outros exemplos de Walking Sims,
como o premiado Firewatch, que é um jogo de direção de arte incrível e uma história muito cativante, com personagens muito bacanas, o intrigante e inventivo What Remains of Edith Finch, o investigativo e misterioso The Vanishing of Ethan Carter, a exploração vasta de Everybody's Gone to the Rapture e o fim de uma tripulação assolada por um meteoro em Tacoma. Todos os jogos que eu citei, apesar de ser unicamente singulares em sua mecânica principal, que é andar, eles têm algumas pequenas características que trazem coisas únicas para cada um deles. Então, por exemplo, no Firewatch, você é um guarda florestal que, dentro de sua rotina diária de certificar o andamento da vida ambiental, como incêndios ou badernas diárias, acaba se enfiando em um mistério que quebra imediatamente a proposta pré-estabelecida pelo roteiro. Você recebe ordens de uma mulher que está numa torre de vigia, no qual acaba desenvolvendo um laço enorme com ela, e tudo que diz respeito ali sobre vocês é sobre aquela vivência. No What Remains of Edith Finch, você caminha pela sua casa gigantesca, enquanto descobre a trágica vida dos Finch, uma família que parece ser assolada por algum tipo de maldição, no qual seus familiares sempre morrem cedo demais. O jogador vai controlar cada um dos Finch em suas mortes e infortunas, indo desde um caçador até um bebê numa banheira. Tudo isso com mecânicas de gameplay extremamente criativas e uma história muito bem narrada. No Tacoma, outro título da Fulbright, você explora uma estação espacial que foi devastada por um meteoro, que acabou atingindo o oxigênio do lugar, deixando as pessoas lá sem ar. O interessante do Tacoma é que o jogador vai entender o que aconteceu por lá assistindo a ecos holográficos que remontam e contam vários momentos dessa tripulação. Você pode, por exemplo, num grupo de pessoas, eles, vamos dizer que eles se separam, você pode seguir uma dupla de personagens indo para o laboratório e ver sobre o que eles estavam fazendo lá, o que eles estavam conversando, e após terminar essa cena, você pode voltar para o início e acompanhar o que o outro trio foi fazendo na cozinha. Isso cria uma dimensão e profundidade muito legal na narrativa, parecendo que os personagens estão realmente vivos e fazendo coisas mundanas, já que muitas das vezes eles só vão estar conversando sobre o seu cotidiano, de seu trabalho. E eu posso honestamente ficar horas e horas aqui falando sobre cada um desses jogos e como eles utilizam mecânicas e narrativas intensas com o cenário de tirar o fôlego para tentar convencer você do porquê esse gênero é incrível e merece a sua atenção. Eu poderia também até puxar o gancho e falar sobre Death Stranding, que é um AAA do Hideo Kojima, que criou um gameplay essencialmente em cima desse gênero, já que Sam é literalmente um entregador. É claro que Death Stranding, por mais que seja de certa forma um walking sim, ele tem mecânicas também de terror, de combate, inventário, tem luta com chefes, enfim. Mas vamos fazer um seguinte, vamos fazer aqui um exercício mental e vamos pensar em Resident Evil 2, no remake. Vamos dizer que no jogo, o Leon não tenha nenhuma arma e que sequer existam zumbis lá dentro. Você vai progredir entre essas áreas e vai ver um caos completo. Você vai ver sangue derramado no chão, pintando as paredes, você vai ver buracos de explosão incômodos, canos distorcidos, sujeira encardida no piso, tudo bagunçado. Isso aí vai levar você a crer que alguma coisa aconteceu nesse lugar. Enquanto você vai caminhar, você encontra algo para te dar pistas e auxiliar no seu entendimento completo daquela terrível calamidade, finalizando em você, por exemplo, encontrando uma saída de lá e vendo como Raccoon City tá devastado. E veja aí, a gente acabou de transformar um survival horror de ação em um walking sim. Se você quiser, junta isso a algumas mecânicas a mais para dar aquela pitada de terror, como você ter que obstruir as portas com armários ou descer alavancas para impedir que o Mr. X chegue em você de alguma forma, puxando mais um gancho para algo como Outlast ou Amnesia. Só que o que eu quero frisar com você, jogador, que nunca se aventou por esse gênero, é o seguinte. Primeiro, se você tem algum tipo de preconceito pelo jogo não possuir combate ou coisa assim, livre sua cabeça desses pretextos. Eu entendo que não é um gênero feito para todo mundo, porque tem que ter paciência, tem que ter vontade de explorar e, claro, tem que ler muito. Só que o que seria essa beleza por trás do Walking Sims que eu tô falando? Para mim, é a existência dessa liberdade incrível de criação que os desenvolvedores não precisam se prender. Quer dizer, o que a gente vai fazer nessa área para conseguir dar um gás no jogador? Vamos dizer que eu tô falando de um Halo, de um Gears of War, de jogos de ação de hoje em dia, um Tomb Raider. O que geralmente vai acontecer é, vai entrar um soldado, vai entrar um monstro, o que quer que seja, para o jogador ter aquele momento de descontração num combate e depois continuar prosseguindo, para o jogador não perceber que ele tá constantemente andando. Isso são o que jogos de ação, de aventura, de RPG fazem. No seu caminho, no seu sua trilha de A a C, você tem o B, que vai ser um confronto, alguma coisa do tipo. Só que os Walking Sims, eles não precisam disso.
eles não precisam, porque é apenas com essa riqueza dos detalhes do level design que você vai ficar imediatamente interessado em explorar. O Walking Sim, ele não é sobre o B que tá no seu caminho até o C. Ele é a jornada, ele é o caminho, a caminhada, literalmente. Como no Gone Home, por exemplo, cada gaveta pode ser aberta, como a mansão ela é praticamente aberta para você explorar ela inteira, e essas narrativas vão se condensando dentro daquele cenário que você tá trilhando, e elas mesmas vão te contar uma história. No Tacoma, a manipulação dos hologramas faz você conseguir ver e acompanhar diferentes histórias de personagens, e também resolver alguns puzzles para tirar da necessidade do combate. A gente tem até jogos bem mais simples, como a Short Hike ou Virginia, que o Short Hike, por exemplo, é uma das experiências mais leves e agradáveis que eu já tive com o jogo. É você pegar toda essa linha de raciocínio lógico e já bem constituída no mercado e virar de ponta cabeça. É ter um skate, mas sem as rodas, e conseguir usar ele para descer uma rampa. É criar, produzir, interpretar, desenvolver sem obrigatoriedade de técnicas de mais de 50 anos. O que é interessante é um gênero em ascensão, é o gênero ainda se criando. Quando a gente foi ter os Battle Royales, que foram começar a lançar lá no Fortnite, no PUBG, ninguém esperava que ele fosse explodir e virar o que ele virou. Então a gente não sabe o futuro dos Walking Sims, se as pessoas vão apostar mais nele, se ele talvez morra pela falta de apelo ao público. O que é interessante é você ver como que os desenvolvedores conseguem contar histórias incríveis, com cenários maravilhosos, com mecânicas diversas, em um jogo que você praticamente só anda. Então o futuro é incerto, mas eu tenho certeza que guarda coisas muito boas. Só pra concluir aqui, se você gosta desse tipo de jornada, experimente Walking Sims como Parrotopic, Virginia, que são experiências mais cinematográficas, ou Firewatch e Tacoma, se você estiver procurando por algo, entre muitas aspas, com mais ação. E caso você seja aí novo no gênero e esteja buscando compreender as coisas de uma maneira mais divertida, eu diria pra você experimentar What Remains of Edith Finch, pela engenhosidade do design, e Gone Home, por ser provavelmente o mais icônico e ter aberto as portas para esse novo gênero brilhar.